preparado para trocar uma ideia com o Mauro Andressa que é uma grande referência, um cara que viveu na indústria automobilística né? cresceu, sabe muito dessa cultura e eu estou muito curioso para entender, como a transformação cultural tem agido né, na execução de projetos Seis Sigma de forma ágil. Para quem não conhece Seis Sigma, vou dar até uma brifada agora. É uma metodologia que ficou muito famosa. Ficou muito famosa porque é, fez empresas, grandes potências mundiais, por exemplo, Motorola e General Electric, tá? que faz de turbina de avião a liquidificador, a máquina de lavar roupa. Enfim, fazia de tudo, hoje faz alguma, muitas coisas, mas. É, fez essas empresas superarem dificuldades, aumentarem seus resultados, ganharem muito, muita grana. A Seis Sigma se popularizou no mundo, é um método, é um racional, tá? uma metodologia para solucionar problemas, para investigar problemas, para trabalhar com dados, fatos e dados. É, usar os que a gente chama hoje de Big Data, né? é, ou Data Analytics, né? análise de dados, né? para a gente poder melhorar resultado. Então, a essência é mais ou menos essa, esse troço ficou muito famoso. É, hoje, é, as formações sem sigma têm uma alta credibilidade e valorização no mercado. Né? Você deve ter ouvido falar já de Green Belt, Black Belt, Master Black Belt. O que, que são esses caras? Né? São os caras que realmente é, fizeram o um processo de formação e executaram projetos superando dificuldades do dia a dia é, e gerando resultados, é claro, né? E eu falei ontem na transmissão aqui: não tem cartão de visita mais importante do que os resultados que a gente carrega na nossa história, né? É por aí. E o Sem Sigma é muito assim, né? Ele te dá a oportunidade de atacar um processo crítico, um processo que dá dinheiro para a organização e melhorar aquele processo e, naturalmente, é, trazer dinheiro através de redução de custo, através de aumento de produtividade e por aí vai. É uma longa história. Mas. Dado esse alinhamento inicial, a gente vai falar sobre como que esse mundo ágil, como que essa transformação ágil tem impactado esses projetos. Para a gente falar sobre isso, a gente vai trazer o Mauro Andreas. Vamos começar rufem os tambores com grandes expectativas. É Para falar sobre as transformações ágeis ou a transformação cultural na execução de projetos ágeis de 6 Sigma, a gente convida o professor, palestrante e consultor Mauro Andreassa, com mais de 21 anos de experiência no Instituto Mauá de Engenharia, ele também atuou por 36 anos na Ford, né, nas áreas de qualidade, desenvolvimento de produto, fabricação, manutenção, compra, finanças e atendimento ao cliente. Uma salva de palmas e muita energia positiva. Chega mais, Mauro Andressa E aí, pessoal, tudo bem? Obrigado pelas palmas. <laughs> que bom, que legal. Obrigado, pessoal. Obrigado. Muito bom. Seja bom. muito bem-vindo, Mauro. Bom estar com você aqui, cara. Não, super. Super, e você já deu um bom começo aí, né? Já deu uma. Já falou da GE, já falou da Motorola. É... E... e assim nós começamos, mas justamente lá em 1999, é... 2000. E o mais legal de tudo é que a gente já errou, já errou bastante, né? E, e aquele conceito. Já aprendi, MVP. Né? Exatamente, MVP, né? Erra, erra. Só que naquela época a gente errava e a gente acabava sendo apertado, punido, né? E o, o que é importante hoje é esse conceito de que vamos errar rápido, vamos, vamos, vamos experimentar, vamos errar e vamos arrumar. Então aí eu acho que tem uma, uma pegada hoje, tem uma pegada diferente de 20 anos atrás. Isso é muito legal. Com certeza. Por outro lado também, para grandes organizações... O errar pode ser fatal, né? Pode gerar um transtorno, um impacto, uma crise, um desgaste de imagem, um grande problema. Então tem sempre esse, esse, esses dois lados da moeda, né? A gente tem que errar rápido, beleza, mas calibrar a proporção do erro para que a gente... É consiga ter o um menor impacto possível no resultado da empresa. Né? Agora, o Mauro, eu falei para galera como que é o 6 Sigma tá? e falei, inclusive, que eu estou muito curioso para saber como que essa transformação ágil tem é, é, impactado dentro do, do projeto 6 Sigma. Eu queria que você começasse explicando para gente o que, que é e como funciona, na prática, um projeto Lean 6 Sigma ágil. Eu acho que é importante a galera entender o que é um projeto Lean 6 Sigma, né? Eu falei do 6 Sigma, assim, o que é um projeto Lean 6 Sigma e o que seria um projeto Lean 6 Sigma ágil? É, acho legal a pergunta, e aí a gente tem alguns conceitos que a gente pode colocar junto. Então vamos lá. A primeira coisa é falar assim: bom, 6 Sigma, você deu uma abertura excelente, já falou da Motorola, já falou da GE, e aí a gente pode falar assim um pouquinho mais: a gente pode falar assim. Olha, o 6 Sigma, ele tinha etapas D, M, A e C. Então, vamos lá. A gente vai definir, depois a gente vai medir, depois a gente vai analisar, depois a gente vai melhorar e, por fim, a gente vai controlar. Então, ele é feito em etapas. Ele é feito em etapas. Aí, como é que funciona? Como é que funciona a tecnologia Scrum? Como é que funciona essa coisa toda do Scrum? Bom, o cara foi lá e bebeu da fonte... Da Toyota. Isso não é segredo. Isso aí você vê em, em, vários, em vários textos, em vários artigos do Scrum. Quer dizer, o Toyota Production System. O que, que ele fala? Bom, não pode ter desperdício. O, a, o sistema Toyota nasce lá da, da Toyota no pós-guerra. Quer dizer, não, mesmo que quisesse fazer desperdício, não tinha, não tinha como ter desperdício lá no Japão, é, destruído por duas bombas. Então, tiveram que aprender a trabalhar. Sem desperdícios. Então agora você junta essas duas coisas: junta o scrum, foco em não ter desperdício, e junta a, o The Mike do Seis Sigma. Né? Junta o lean com o Seis Sigma. Junta o ágil com o Seis Sigma. Qual o grande ponto? O que aconteceu no começo? Que eu falei para você: olha, a gente cometeu erros. Eu vou falar um dos erros. A gente saiu medindo tudo. A gente saiu pegando tudo quanto era informação. Então era o big data. E o que acontece quando o big data não tem inteligência? Você não consegue minerar. Você não consegue fazer um data mining né, em uma tonelada de informação. Então a gente ficava medindo, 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 medindo. E quando encontrava alguma coisa fora, a gente ficava feliz. Ah, pronto, encontrei o problema. Encontrei o problema. Mas espera aí. Será que você mediu o que tinha que ser medido? Então, o primeiro modo de falha é você cair nessa tentação de. de como, como a gente tem a estatística por trás do, do Seis Sigma, e a gente tem a tentação de sair medindo tudo. E aí você vai ter um monte de curvas. Normais, você vai poder fazer hipótese nula, é, delineamento de experimentos. Nossa, vai ser uma festa. Você vai poder fazer tudo o que você quiser. Só que depois você vai pegar esse monte de coisa e vai falar assim: bom, qual que é a conclusão disso tudo? Então, a, o primeiro ponto: não pode ter desperdício. A gente tem que ir no ponto, a gente tem que ter um pouco de inteligência anterior. A gente tem que ter um pouco de inteligência anterior e saber exatamente o que está buscando. Para aí sim. Você começar a fazer as medidas. Então, o grande, o grande erro foi tinha projetos que duravam seis meses, duravam uma eternidade, e tinha projetos que iam rápido. Você falava assim, como? Como é que um projeto vai tão rápido e o outro vai tão devagar? Então, o projeto que ia rápido, ele tinha o que a metodologia ágil fala, tem que ter foco. Claro que tem que ter foco. Você tem que, você pode fazer uma reunião diária como a gente faz no Scrum. Vamos lá, vamos lá, todo mundo em pé. Vamos ver quais são os pontos que a gente tem que discutir. Claro que dá para fazer isso. Então, você já pega isso, pega da metodologia ágil, Scrum, põe lá o Scrum, põe as pessoas certas, põe na sala e fala, hoje nós vamos arrebentar o D-Mic. Hoje nós vamos fazer o D. Nós vamos definir. Ninguém sai dessa sala enquanto a gente não fizer a definição do problema. E amanhã? Amanhã é outra história. Amanhã a gente vai colocar todo mundo, vai fazer um scrum de novo, todo mundo na bola, e a gente vai discutir o quê? Amanhã nós vamos discutir medição. Então, a, a metodologia ágil com o Seis Sigma tem tanto aspectos gerenciais de você fazer as reuniões di, diárias, fazer os sprints, fazer, fecha a porta, tira as informações, fazer o scrum. Isso que é o gerenciamento do projeto, como também tem a parte técnica. Você fala assim, poxa, eu vou medir tudo? Se eu for sair por aí medindo tudo, eu não acabo esse projeto nunca. Então, como você vai reduzir variação de processo? Como você vai reduzir. O que, que é o DMAIC? O que, que é o 6 Sigma? Precisa ter variação. A gente estuda a variação. Então, se a gente for estudar a variação de tudo, está perdido. Então, tem que saber, tem que escolher, com um pouco de inteligência, aquilo que você quer trabalhar aí você vai dar prioridade é que nem o MVP você tem você tem que oferecer para alguém uma experiência com o de um protótipo mas que tenha no mínimo no mínimo no mínimo aquilo que a pessoa precisa agora se você for fazer um protótipo completo não é mais protótipo é o final aí você vai demorar cinco anos para fazer então é, é um pouco de dessa, desse, desse balanço eu acho, Mauro, que existe um, um, uma, um, um leque de oportunidades e de metodologias. Né? Cada hora surge uma nova, é uma empresa de consultoria que surge com um novo estudo. É, muitas. Tem a mesma essência, né? Eu gosto muito do PDCA como, como uma, lá atrás, assim, uma filosofia muito clara de planejar, executar, checar e agir, assim. Um conceito que dá origem ao DMA, que dá origem a vários modelos de gestão que a gente, que a gente trabalha hoje aqui. E, e o bacana, e você comentou isso, é a gente. É, Está aberto a tudo a todas essas práticas, né? porque no final do dia não tem certo e errado, né? tem o que gera resultado. E isso é muito importante, assim, a gente desapegar de, é, de roteiros pré-estabelecidos, desapegar de A ou B e fazer A e B, a parte que for mais conveniente, fazer o uso da parte que for mais pertinente de cada prática, né? de cada metodologia. É, agora, quais seriam assim, os primeiros passos para adotar esse, essa agilidade dentro de projetos Seis Sigma? Porque o, o projeto Seis Sigma tem lá um que a gente chama de roadmap, né? o mapa de raciocínio, que vai lá é, fazendo as perguntas certas e tal. Quais seriam os primeiros passos para mobilizar o, né, o time e falar, gente, a gente precisa de desapegar de padrões previamente estabelecidos e de acelerar o processo, porque projeto de seis meses não cola mais. Quais seriam os primeiros passos para fazer isso funcionar? Olha, o, você já deu uma dica importante. Eu, ia, eu, eu, eu tenho que falar sobre isso, né? Quer dizer, a, a liderança é fundamental num projeto. Tanto que. É, tem, é, existe discussões sobre o seis sigma, onde aborda justamente é, a parte humana. Então, como é que você faz um, um time trabalhar? Então, você sai um pouco da estatística e vai começar a conversar um pouquinho de formação de time, né? fazer com que todos tenham o mesmo objetivo. Então, a liderança é fundamental. E, e, e o ponto que você falou, que agrega aqui, é o seguinte... Você falou assim: antigamente você tinha as modas mais claramente definidas. As vacas sagradas. Sabe? Você não pode matar a vaca, a vaca é sagrada, né? a vaca lá na Índia. Então você não pode mexer. A vaca é sagrada e tal. O que hoje existe é, diferentemente de uma vaca sagrada, hoje o é que até o pessoal de RH fala sempre: você tem que ter repertório. O cara que tem um bom repertório, ele consegue vencer. Porque, vai lá, você está liderando um projeto. Aí você começa a liderar esse projeto e aí você encontra resistência, o que é normal. A pessoa tá, não está confortável, um participante não está bem com aquele assunto, é, você está pisando no pé dele, o assunto pisa no pé dele. Então, a primeira coisa é você ter outra ferramenta. Então, vamos discutir uma outra ferramenta? Vamos, vamos falar diferente, capaz de informação sair melhor. Então, você ter repertório, o Scrum Master, o Líder, o Master Black Belt, use o termo que quiser. Esse cara tem que ter repertório, porque ele muda a ferramenta, ele muda o, o, o jeito de mostrar a mesma coisa, e a pessoa se sente mais confortável e começa a manter um fluxo mais contínuo de entrega. Né? Enquanto ele estiver ali bloqueando você. Então, por exemplo, você fala assim para o cara: Ah, eu quero entender um pouco do cliente. Aí o cara: Não, o cliente eu entendo e eu vou te contar como é que é o cliente. Será que ele é o cara? Então, aí você fala assim: Tá bom, vamos fazer uma ferramenta, vamos pegar uma das ferramentas, das inúmeras ferramentas que nós temos e vamos usar a ferramenta. Quer dizer, aí você obriga a usar a ferramenta e o cara pega aquele conhecimento que ele tinha, que ele não deixava fluir. Ele usa a ferramenta e a ferramenta abre. Né? As pessoas abaixam a guarda porque elas não estão dando as opiniões, elas estão usando uma ferramenta. Então, é, é muito melhor é, você é, ser um cara experiente para tocar um, um projeto conhecendo um monte de ferramentas. Não deu certo uma? Tranquilo, não tem estresse. Com jeitinho, com carinho, você vai lá, politicamente. Vai lá, pega outra ferramenta e fala da outra ferramenta. E aí, quando o cara menos perceber, ele já está fazendo o fluxo é, caminhar. Então, eu, eu acho muito importante essa parte. Agora, lógico, é, você pode, deve usar o scrum, deve usar o sprint, deve colocar o pessoal na sala, fechar a porta, deve cobrar no final do dia, deve procurar as melhores métricas. Quer dizer, nada disso é, é, é impeditivo, né? deve ser feito. Agora, o ser humano, a gente tem que ter uma habilidadezinha diferente aí, justamente para vencer resistências normais. E aí eu recomendo a utilização de várias ferramentas. Não deu certo uma, vai para outra. É, o segredo é, como você bem colocou, né, ter repertório de opções e ter alguém para poder direcionar isso. Porque a ferramenta, mais uma vez, ela tem que ser o meio para alcançar algo. né? Assim, hoje as pessoas gostam muito de aplicar. Tem muitas pessoas que caem na vaidade de aplicar a ferramenta porque estudou, porque viu, ou qualquer coisa assim. E a gente tem que entender realmente o momento certo para adotar cada coisa e porque ela não existe por existir, né? ela existe para cumprir com um propósito. Agora, a transformação cultural deve ser um grande desafio, né? Quais são as principais dificuldades, assim, para fazer com que isso funcione, assim? Para provocar transformação cultural em empresas que adotam o Seis Sigma e passem a adotar um 6 Sigma ágil. É, eu, acho que, eu acho que, inclusive, a capacitação deve ser um ponto estratégico nesse momento, né? É, eu estou dando risada aqui porque está emendando exatamente com o que a gente estava falando, né? Quer dizer, é, primeiro, a capacitação, claro. Você tem que. para você ter repertório você vai ter que ser capacitado, você vai ter que estudar para ter repertório. A hora que você tiver repertório, você começa a fazer os seus ensaios, começa a usar. Então repertório e aí começa né é conhecimento, é capacitação e começar a utilizar. Ah, aí aí vem o ponto da vaidade. Puxa, eu sei fazer um delineamento de experimento né? Com três fatores, né? com, não, com três níveis, 500 fatores, olha, fica lindo. E o que a gente falava na prática? A gente falava assim, cara, talvez você resolva esse problema com um Pareto. Você faz um Pareto e resolve. Poxa, mas eu sou o Black Belt, eu sou Master Black Belt. Calma, que legal, muito bom. E isso não é demérito para ninguém. Você ser um super, hiper black belt e utilizar apenas um Pareto. Se o Pareto resolver, bingo, tá tudo certo. Agora, você querer resolver um problema é, com a ferramenta superestimada é desperdício. Aí não tem nada a ver com ágil. Aí é, é, é violar o, o Toyota Production System. É para é, que eu vou usar uma super ferramenta? para alguma coisa que, olha, a gente falava sempre isso numa, quando você entra numa fábrica você fala assim, se todo mundo, se todo mundo soubesse fazer um pareto, a vida ia ficar tão melhor. Não, e mais e mais do que isso, olha só uma ferramenta tão simples e, e, e tão impactante, cinco porquês, cara, se, se as pessoas utilizassem os cinco porquês no seu dia a dia, o mundo ia fluir muito melhor, né? Olha, se você uma pessoa para resistir a cinco porquês ela tem que ser muito boa em geral o cara capota já no terceiro porquê então é, é, é o desperdício e, é, e aí você fala assim para mim Mauro como é que junta uma coisa com a outra eles eles se unem é, é assim muito facilmente muito rapidamente você vê que a ma... ah mas a ferramenta não tem desperdício é só chegar lá e usar não o cara não está vendo mas é desperdício porque você gasta tempo, às vezes para fazer o experimento você gasta alguma matéria-prima, algum... quer dizer, é desperdício sim. Então, o cara quando entra no Six Sigma com a mentalidade de ágil, ele tem que realmente se livrar dessa questão né? da, do, da vaidade, tem que ser muito mais humilde, tem que tomar cuidado com indicadores... Muito indicador, não. Eu já tenho isso aqui medido na fábrica, tal, ou na minha empresa, já tenho os indicadores. Será que o seu indicador não é frágil? Se o seu indicador está aí, está trocentos anos aí, e o problema ainda existe, talvez você esteja usando a forma de medir inadequada. Então, primeiro, humildade. Segundo, indicadores frágeis, né? Um outro problema que a gente enfrenta costumeiramente é você não colocar um desafio audacioso. Você coloca lá uma meta tranquila. Por que você colocou uma meta tranquila? Olha, sabe o que é? Eu, eu tenho chefe, né? e meu chefe fica me cobrando. Então, se eu colocar uma meta muito ambiciosa, eu vou ter problemas. Então, vamos tentar colocar metas um pouco mais é, fáceis. Para eu ter certeza que daqui uma semana, daqui duas semanas, o meu projeto está terminado. Então, é, é tomar cuidado justamente ali na definição. Né? Começo de tudo: preparar. Coloque uma meta execuível, porque uma meta que você não consegue alcançar é frustrante. Mas coloque uma meta que jogue todo o teu time para cima. Faça com que o teu time tenha uma coisa que a gente escuta no Scrum, que é. Felicidade. As pessoas têm que estar felizes. E quando que uma pessoa é feliz profissionalmente? Quando ela se sente utilizada. Quando ela sente que as capacidades dela estão sendo utilizadas. Então coloca uma meta que, que seja alcançável, mas que também não seja muito fácil. Eu vivi uma época onde o pessoal tinha assim uma, um objetivo. Ah, você tem que fazer quatro projetos por ano. Ah, quatro projetos por ano. O cara já preparava os quatro projetos. Então, ele pegava quatro projetos que eram mais ou menos assim, eram importantes, mas não eram muito importantes, ou ele já mais ou menos sabia como resolver. Então, é, é muito importante nessa mudança cultural a gente também trabalhar essa coisa de estabelecimento de metas. Legal, Mauro. Vamos partir para as perguntas aqui dos, do, do, dos alunos. E aí, os alunos que estão. É... A pergunta que é selecionada, a primeira pergunta que o nosso time seleciona, hoje está ganhando uma bolsa integral no nosso programa de formação de Scrum Master Exim. Tá? E aí, eu vou acrescentar nessa palestra aqui, galera, só nessa palestra, essa pergunta, vou acrescentar um bônus, que é a formação de The Make ágil que a gente está desenvolvendo na Voito. Porque um dos gargalos que a gente está encontrando no mercado é justamente de informação. E conhecimento de como aplicar isso. Né? Muita coisa rolando. Ontem o Marco Antônio falou aqui sobre o PMI e o PMP, que estão incorporando o Ágil nas suas práticas. Né? Então, são novidades que estão rolando no mercado e as clássicas formações Six Sigma ainda estão muito inspiradas no modelo clássico de gerenciamento de projetos e a gente está querendo justamente trazer esse conteúdo, então a pergunta da tela que você vai ficar sabendo agora de quem é, Pia Paolo Poreca, parabéns, está sempre com a gente aqui nas lives, é, vai ganhar o Scrum Master e a formação de Make Agile, parabéns, vamos lá. Quais os maiores desafios ao implementar a cultura, cultura híbrida em organizações com uma cultura organizacional fechada e centralizada? Ah, a pergunta é muito legal, Pierre Paulo. E a gente vê, primeira coisa, não, não pode existir é, sigilo. Né? Quer dizer, não existe informação é, num projeto é, que seja sigilosa. Então, a gente tem que trabalhar com o, a alta gerência. A, a primeira coisa é: a alta gerência ela tem que comprar a, o projeto. É, ninguém faz uma revolução cultural se você de baixo para cima dentro de uma organização então você está dentro do mundo corporativo as coisas só acontecem se a liderança tem vontade que aconteça então é fundamental é você fazer um contrato no início né, nessa fase de preparação ter certeza que a alta liderança sim está engajada vai ajudar vocês na mentalidade de líder servidor ele ajudar você a tirar os obstáculos e tudo mais então sigilo é uma coisa que a gente não pode trabalhar outra coisa numa empresa centralizada ela tem muito muito muita aversão ao risco Então se ela acha que pode dar um problema ela fica apavorada então a gente sabe que tem que assumir alguns riscos então a questão de de inovar, é o que você está falando, Pierre Paulo, é uma inovação. Você está pegando uma empresa centralizada, fechada e quer aplicar ágil, quer aplicar seis sigma. Você, tá, você vai inovar. Agora, é, essa inovação vai depender do quê? Dessa vontade de assumir alguns riscos. Quais são os riscos que você vai ter? Bom, você vai ter gente conversando, você vai ter pessoas é, quebrando alguns sigilos. Você vai estar fazendo análise, é, é, você vai estar usando ferramentas. É, você pode não ser muito bem sucedido nas primeiras abordagens, mas é, é, os dinossauros morrem, né? então os, não tem como. É, tem que esse caminho é um caminho inevitável. Né? Então não crie, minha, meu conselho, não crie um caos emocional, sabe? Então é, não adianta criar uma crise. É? A gente tem que deixar as pessoas calmas. A gente tem que fazer as pessoas trabalharem nesse sentido, a liderança apoiando. A gente tem que entender que a felicidade das pessoas é a utilização do conhecimento delas. Então tudo isso junto você consegue fazer essa essa revolução, porque você, o jeito que você escreve, Pe. Paulo, você está querendo fazer uma revolução. Sozinho você não vai fazer. Você precisa conversar com o pessoal lá em cima para te ajudar a fazer essa revolução. Então, é envolvimento da alta gerência e assumir riscos controlados. Eu marquei aqui: ó, dinossauros também é, morrem. Isso é muito isso é muito mais profundo do que a, que, que a gente pensa, né? Dinossauros também morrem. Segunda pergunta: tem dois riscos. Pois? Ou o dinossauro morre, ou você se torna um dinossauro e vai morrer lá na frente. Pois é, pois é. Vamos para a segunda, vamos nessa. Bárbara Laurindo, no Scrum temos atividades independentes e síncronas dentro de um mesmo projeto. Como isso acontece em projetos ágeis de 6 Sigma? Aí é bem interessante, porque a, a, a parte que é mais é, é, fundamental é você definir o D. De. A gente falava que um problema bem definido já é meio resolvido. E isso não é... Não é discurso, não. É, a gente entra numa sala, a gente sabe que tem um problema, todo mundo acha que sabe o problema, e a hora que você começa a discutir, aí você vê que as pessoas têm interpretações diferentes, então a gente não sabe muito bem qual que é o, o, o problema. Então, precisa juntar todo mundo e definir exatamente qual que é o problema. A hora que você definiu qual que é o problema, Aí você pode usar um Kanban, você pode usar uma, justamente um Kanban, lá, colocar as atividades, e aí você vai ver o que é síncrono e o que não é síncrono. Mas, conceito de prioridade. Se você sabe que uma determinada medida vai tomar tempo e essa medida não impacta outras coisas, então deixa a medida correndo, deixa o pessoal fazendo a análise das medidas, fazendo a captura, captura das medidas, enquanto você sai correndo atrás de outras. Então. Na hora que você faz o seu cambanzinho, para você é, manter o grupo alinhado, né? isso também é outro ponto, esse cambanzinho aí das atividades que você vai ter que fazer, você vai fazer lá o D, aí você vai estar, tá, a partir do, depois do D, M, A, I, C, você pode colocar tudo no Kanban, colocar e, e definir as prioridades. Como você está é, usando o método ágil, o que, que você vai fazer? Você provavelmente. Vai fazer uma reunião todo dia. Provavelmente você vai chegar lá e vai fazer alguns sprints. Então você vai pegar o seu campanha e vai falar: assim, isso aqui, esse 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 papelzinho aqui, isso aqui é alvo de um sprint e esse sprint a gente tem condição de fazer em três quatro dias, tá bom? Então isso aqui vai ser em três quatro dias. Esse daqui não é assim. Essa é uma atividade um pouco mais alongada, ok? Ela vai caminhando. E aí, você vai desdobrando, vai fragmentando todas as atividades e vai aplicando o Scrum e o, o, o Sprint de acordo com a sua conveniência. E todo dia, de manhã, todo dia, um, 15 minutos, coloca todo mundo junto e foco. Foco, informação. E as pessoas têm que saber exatamente para onde a gente está indo. Então, aí você, eu acho que você garante bastante. Essa, esse sincronismo de, de certas atividades e tudo mais legal legal gostei marcou aqui o problema bem definido já é meio resolvido a gente ouve dizer muito dentro de projeto seis Sigma que a, a etapa mais crítica do projeto é a definição né se você toma um ponto de partida numa direção errada um pequeno ângulo nesse ponto de partida vai gerar uma longa discrepância no final então Fantástico a gente entender isso, né? E, é, e como que a gente pode usar de, da, das práticas do Scrum, do mundo ágil, para a gente fazer isso funcionar. Vamos para a saideira na nossa reta final, faltam dois minutinhos, mas não vou deixar de perguntar. Carla Akutagawa, quais as maiores barreiras e como superar ao implementar projetos ágeis Seis Sigma na minha empresa? Pergunta longa, mas é... vamos rapidamente, só para não deixar a Carla é, no vácuo nessa pergunta aí, respondendo. Olha, um... um... Algumas coisas a gente já falou aqui, né? A gente já falou da humildade, você falou da vaidade, eu falei a ah, humildade e tal. Indicadores frágeis, eu acho que é um negócio que é, é sensível. É, Carla, é, é, pode ser que você não acredite, mas tem organizações que têm mentiras. Né? Então, acontece, né? não é só na França. Então, é, é, essas mentiras aparecem e a gente tem que trabalhar com as ferramentas. Para fazer a verdade aparecer. Então, isso daí faz parte do mundo corporativo, faz parte do mundo acadêmico, e faz parte da gente, como líderes e influenciadores de projetos, a gente suavemente é, eliminar essas histórias, essas mentiras. Uma coisa muito importante é não usar grupos grandes. É, então isso é um tremendo obstáculo muita gente aí entra um monte de gente na sala todo mundo quer opinar coloca as pessoas certas para conversar coloca as pessoas que têm o conhecimento então isso daí também ajuda muito é um obstáculo muitas pessoas pode ser um obstáculo alta gerência Então será que você precisa de gestor de supervisor de um gerente é, talvez não talvez não talvez sim mas muito provavelmente não. Então, coloca no seu grupo né, as pessoas que você precisa realmente para capturar informação. Porque se você colocar gente a mais, isso vai ser um tremendo obstáculo. Muito bacana, Mauro. Obrigado mais uma vez por estar aqui com a gente. Uma grande satisfação. O evento está um, um sucesso aqui e, e isso acontece por profissionais como você que estão tá apoiando, apoiando a gente aqui, fazendo as coisas acontecerem. Quer deixar o espaço para a mensagem final e os seus contatos que estão aqui embaixo. Ah, legal. Primeiro, primeiro, muitíssimo obrigado. Eu, eu adoro compartilhar ideias. A gente não, a gente não sabe nem eu nem você nem ninguém sabe, né, qual é o futuro. O que a gente sabe é que a gente pode construir junto. Isso a gente sabe. A cada experiência que a gente faz, a gente coloca um tijolinho, a gente aprende. É, certamente eu e você colocamos aí mais um, um tijolinho hoje. No nosso repertório. Sempre uma palavra a mais, um comentário a mais, um chavão a mais e pronto. A gente está construindo. Depois de muitos anos, claro, a gente consegue ficar né, muito mais efetivo, muito mais inteligente. E é isso. A gente constrói ideias juntas. A gente aqui não está ensinando ninguém, a gente está construindo junto. Super obrigado por essa noite. Adoro, adoro testar ideias e qualquer feedback, todo mundo no meu LinkedIn. Seria fantástico. Recebo todo mundo lá. Valeu, Mauro. Tudo de bom. Obrigado. Obrigado, obrigado, pessoal. Um abraço. É isso aí, gente. Muito bacana. Se você entrou de paraquedas nesse assunto aqui nunca ouviu falar de Seis Sigma, eu acho que você, é, vale a pena procurar saber, porque é um mercado aquecidíssimo, são profissionais super valorizados, profissionais que é, são reconhecidos por ser geradores de resultado dentro das organizações, porque a metodologia é essencialmente focada em gerar grana. Esse é, esse é o ponto, né? Por isso tem esse sucesso e essa valorização tremenda.